apaixonadas por miniaturas e carros. Eu sou o Leandro e vocês estão nesse canal muito legal, Minis.car. É, meus queridos, aproveita se você é novo, faça um tour no canal que tem muitos vídeos bacanas. Tem a série aí do Terezão, do Fusca, do meu amigo Davi, que inclusive já acabou, nós só precisamos filmar agora o resultado. Mas devido a essa crise que está acontecendo, né, galera, mundial aí, nós vamos ter que aguardar. Mas assim que as coisas se estabelecer, né, ficar estáveis, ficar tudo legalzinho, nós vamos mostrar o resultado final. Colocou o teto ragtop, gente, o Fusca ficou lindo, lindo, lindo. Olha, vai ser de parar os eventos. Parabéns aí, Davi. Muito top esse Fusca. E agora só faltou filmar o final, né, galera? Mas aguarde aí, que assim que as coisas estiverem estabilizadas, nós vamos filmar esse lindo Fusca. Vamos lá falar desse Subaru, galera. Essa miniatura, ela é 1x24. É um Subaru STI. Ele é mais ou menos, tá, galera? Porque ele tem vários motores, mas o ano dele é de 2004, né, que iniciou esse modelo aqui. E eu procurei ali, posso estar enganado ou não, porque esse motor tem muitas versões. Mas eu joguei uma média aí, um motor que seria do 2.5 turbo, ele gera 310 cavalos, tá, galera? Tem motor que tem gera mais dessas, não sei se é dessa versão ou é de uma versão mais nova, e tem uns que tem menos potência. Então eu deixei ele, eu coloquei aqui para nós como 310 cavalos, que eu acho que é o mais próximo aí desse ano dele, né, desse modelo de 2004, tá, galera? E o motor é um 2.5 turbo. Agora eu vou mostrar essa miniatura em detalhes para vocês. Galera, como eu já falei, esta miniatura é 1x24 e ela é bem detalhada. Já vou começar pelo retrovisor. Olha isso aqui, galera. Olha, ela rebate o retrovisor. Olha que legal. Acho que eu, pelo menos, não conheço nenhuma outra miniatura que faz isso. É 1x24, tá, galera? Ó, ela rebate o retrovisor, ó. Olha que legal. Tá vendo? Não sei se existe mais outras miniaturas, né? Ó, ela mexe o volante. E, não, o volante ela não mexe, galera. Só, até que mexe um pouquinho, ó. Não sei se vai pegar aí, ó lá, ó, bem pouquinho. E ela mexe a roda, né, ó, estera essa roda. Olha que legal essa frente, galera. Aqui uma entrada de ar pro motor. Bem detalhada, né, galera? Olha que legal. Aqui tá escrito, ó, o STI. Olha essas rodas, que legal, douradas, né? Meu, é uma miniatura muito bem detalhada. Aqui só tá escrito, vamos ver se a gente pega. Ó, Subaru STI na porta. Olha os detalhes. Esse daqui eu não sei para que serve na época, se é como se fosse um aerofólio, né? Apesar que já tem um aerofólio aqui atrás, né? Ó. Simples Subaru. Que legal. E aqui ó, tem um aerofólio, aqui ó, tem um desenho, né? Um limpador de para-brisa. Aqui na frente, opa. Também, ó, desenho. Ela abre o motor, tá, galera? O capô aqui do motor, ó. Deixa eu ver se eu pegar. Mas olha o detalhamento do motor dessa miniatura aqui, legal. Bem bacana, né? Ó. A entradinha de ar é verdadeira, ó. É furado o capô, ó. Dá pra ver aqui, ó. Olha lá, ó. Tá vendo? Furado mesmo, ó. Muito show de bola. Olha por dentro. Ó, os detalhes por dentro. Tem até porta-copo, galera. Olha lá, ó. Vamos ver do outro lado aqui. Nossa, olha isso aqui.
Show. Deixa eu dar um zoom aqui. Onde ela tá? Olha. Pedaleirinha ali do... do carro. Isso aqui deve ser... essa deve ser do freio de mão, né? Não sei. Olha o volante. Dá até pra ligar um flash aqui. Vamos ligar. Olha. Volante, olha. Escrito STI. Muito show de bola. Olha isso. Aqui ela mostra o freio a disco. Não, não tem. Vamos ver por baixo aqui. Olha o desenho por baixo. Olha lá, da Motor Max. Bem detalhada, gostei. Tá escrito aqui. Ah, galera, ó. Vocês me perdoem. Olha que legal, aqui na miniatura tá gravado o ano dela. Se bobear, então a potência dela é até maior, viu, do que eu falei. Esse modelo é baseado em 2006, galera. Eu achei que era 2004 ali, porque eu vi pelas fotos, né? Mas às vezes ela veio, às vezes é o último modelo, né? De 2004 a 2006, pode ser também. Olha que legal isso aqui. Ela vem gravado o ano aqui. É o WRX STI. Olha, muito detalhado, legal pra caramba. E olha lá o que eu falei, ela é 1x24, tá mostrando aqui, ó. Aqui essa divisão, né, do eixo aqui. Aqui não tem desenho do cardan. Mas normalmente esses Subarus aqui é 4x4, né? Se eu não estiver enganado, se eu tiver, comentem aí. Mas ela é uma 4x4. Acho que é isso. Esses carros aqui foi campeão de rally muito tempo, se eu não estou enganado. Sensacional, né? Não. Aqui o vidrinho, ó, é uma colinha. É um adesivo, né? Não é aquele vidrinho mesmo, igual nas outras miniaturas. Ó, tá até meio que soltando aqui. Mas é só um adesivinho, só. Acho que eu já mostrei todos os detalhes dela. Acho que eu não tô esquecendo de nada. Farolzinho, detalhe. Aqui, ó. É tipo, é um black light, né? Mas eles não pintaram aqui de vermelho, porque eu acho que eles quiseram mostrar tipo aquele que é branco, né? Acho que é isso. Ficaria legal se tivesse pintado de vermelho aqui. Eu pintaria de vermelho. Talvez por causa do modelo, né? Deve ser aquele branquinho. Black light, né? Deve ser isso. Eu acho que isso aqui serve também pra segurar. Não. Não, não tem nada a ver, não. Fala bobagem. Mas então é isso aí, meus queridos. Está mostrado este Subaru. Muito show de bola esse carro aqui, né, pessoal? Olha lá as rodinhas vira, né? É isso aí, galera. Ficam com Deus. Vamos ter paciência, calma, porque essa fase vai passar, galera, né? E eu creio que vamos tentar aprender aí, tirar alguma coisa de lição disso tudo para melhor para nossas vidas como ser humanos, né? Pessoal, muito obrigado por todos os likes, por todos os comentários. Se for possível, deixe um comentário aí que vocês acharam dessa miniatura, se gostaram, se eu falei alguma coisa errada, me ajude aí. Tá comentando o que é o certo dela. E eu vou ter o maior prazer em responder vocês, tá, pessoal? Obrigado por tudo, ficou com Deus. Até mais, galera. Abraço, tchau, tchau. Fui!